Buenas. O assunto do vídeo então é refração da luz. Refração não só da luz, mas de qualquer onda. Ocorre quando há mudança no meio de propagação. Quando a luz ou a onda, ela passa de um meio para o outro, algumas características da onda vão se modificar e a gente vai ver como é que isso acontece, que características são modificadas quando muda o meio de propagação. Se há mudança do meio de propagação, uma das principais características que acompanha o meio de propagação, que só depende do meio de propagação, é a velocidade da onda. Se muda então o meio de propagação, muda a velocidade. Aí está. Como a velocidade é determinada por v igual a F, a gente pode ver pela equação da onda que se mudou a velocidade ou o lambda ou a frequência ou o comprimento de onda ou a frequência tem que mudar. Como a frequência é uma característica fixa da onda, é como se fosse uma impressão digital, nenhum nenhuma, nenhum fenômeno nada pode modificar a frequência da onda, então só pode mudar o comprimento de onda que acompanha a variação da velocidade. Então, a mudança no meio de propagação, além de alterar a velocidade, altera, modifica, muda o comprimento de onda. Em algumas situações, essa mudança do meio de propagação também pode provocar o desvio da trajetória de propagação da luz, que é o que a gente consegue ver aqui nas figuras. A gente consegue observar nessas figuras aqui, ó, do lápis, por que, que a gente enxerga essa figura modificada? Na verdade, o lápis não está aqui, o lápis, obviamente, ele segue em linha reta por aqui, né? Vamos pegar uma cor um pouco mais escura para enxergar. O lápis segue em linha reta aqui para baixo. Quando a gente vê, na verdade, a cor mais escura não aconteceu, né? Só um pouquinho. Está aqui o lápis. Ele vem reto aqui para baixo. E a gente enxerga ele distorcido, como se ele tivesse quebrado. Na verdade, isso acontece porque a luz desviou essa trajetória ao mudar do meio de propagação, que é a água, para o ar. Outra coisa que a gente consegue perceber devido à a, a refração. É a questão da profundidade da piscina. Conforme você vai olhando para cá, ó, parece que a piscina ela vai ficando mais profunda. Parece que lá no fundo ela é mais rasa. Isso acontece também por causa da refração. E uma outra figura, essa aqui bastante interessante, a gente vai entender passo a passo dessa figura mais adiante: é o desvio de um raio de luz. Isso aqui é um feixe de laser que entra num prisma, provavelmente feito de acrílico ou de vidro, e depois sai desse acrílico. Então, ele sofre um desvio, fica mais inclinado e depois retorna para sua posição original quando sai do vidro. E a gente vai entender também como é que isso acontece. Para conseguir entender bem a refração da luz e as mudanças, os desvios que ela provoca na trajetória do raio luminoso, a gente tem que entender, tem que saber, conhecer o que é o índice de refração. Como a velocidade da luz depende do meio de propagação, é interessante definir um valor. Ter alguma maneira para comparar os diferentes meios. E esse, essa maneira, essa forma de comparação, se chama o índice de refração. Nada mais é do que uma comparação da velocidade da luz nos diferentes meios. E como é que se calcula o índice de refração de um determinado meio material? O índice de refração é calculado índice de refração, letra N. Tá? Ele é calculado. Dividindo a velocidade da luz no vácuo, que é c, que é a maior velocidade possível para a luz e para qualquer coisa no universo, a gente sabe que a velocidade da luz é aproximadamente 3 vezes 10 na oito metros por segundo. Pega a velocidade da luz e divide pela velocidade da luz no meio em questão. Então, aqui, c é a velocidade da luz no vácuo e v é a velocidade da luz no meio específico. Essa é a equação que calcula o índice de refração para um determinado meio. Como C é o maior valor proposto para a velocidade da luz, o índice de refração sempre vai dar um número maior do que 1. E quanto maior for o índice de refração, menor vai ser a velocidade da luz naquele meio. Se diz então que o meio é mais refringente, que a luz é mais lenta naquele meio. Para vocês terem uma ideia, o índice de refração da luz no ar ele é 1,0003 porque no ar a velocidade da luz é muito parecida com a velocidade da luz no vácuo. A velocidade da luz no vidro é bem menor. O índice de refração da luz no vidro é em torno de 1,5 a 1,9 dependendo da densidade do vidro. Em geral, a regra é que quanto mais denso o meio, mais lenta é a luz. Mas já se produziram vidros menos densos com velocidade menor para a luz. Mas a regra em geral que a gente vai aplicar é meio mais denso, menor velocidade da luz. E um extremo, que é o índice de refração do diamante, porque ele é um meio muito denso. O diamante é muito denso, então o índice de refração dele fica em torno de 2,42%. O índice de refração não tem unidade, porque eu estou dividindo aqui velocidade da luz, que é em metros por segundo, por velocidade também, que é metros por segundo. Então, isso aqui tudo vai se cancelar. Metros por segundo cancela metro por segundo. Então, se diz que o índice de refração é uma grandeza adimensional. Então, só para botar aqui, o diamante desses três que a gente trouxe é o mais refringente. É o que tem a menor velocidade da luz, portanto, o maior índice de refração. Bora entender então por que, que a luz sofre esse desvio na trajetória e o que, que mais acontece enquanto ela desvia a sua trajetória. Vamos lá então. Eu já tenho algumas figuras que eu já deixei pré-prontas aqui para facilitar a nossa vida. E com isso a gente vai conseguir entender melhor. Só vou diminuir um pouco aqui para fazer espaço. Isso aqui vem para cá. E agora sim. Primeira situação. Vamos definir algumas coisas aqui. Beleza, fechou todas. Bom, esse caso 1 aqui, vamos chamar de caso 1. A luz está indo do meio. Menos refringente para o mais refringente. Então, se a gente definir aqui o índice de refração n1 do meio 1 e o índice de refração do meio 2n2, a relação é simples. Aqui n1 é menor que n2. Ou seja, a velocidade da luz no meio 1 é maior do que no meio, 2. Tranquilo até aí? O que, que acontece? O que, que é esse desenho para começar? Vamos entender bem isso aqui. Isso aqui são frentes de onda. Para não ficar representando a onda em forma de seno, para facilitar a nossa visualização, eu representei aqui o raio, que tem propagação retilínea, a luz se propaga em linha reta, e a onda, que tem forma de seno, eu representei por frente de ondas. Cada pico é uma dessas retas. A distância entre as retas compreende então o comprimento de onda lambda, ok? Então a luz incide com um certo ângulo em relação à reta normal. O que é a reta normal? A reta normal é essa linha pontilhada preta aqui que dá a orientação da superfície. É através da reta normal que eu vou comparar o desvio da luz. Então Aqui está a reta normal. A luz incidiu em linha reta, só que obliquamente, com um ângulo que a gente vai chamar de teta 1 O que acontece? Quando a luz está incidindo, aqui está a linha que separa os dois meios, o meio 1 um do meio 2. Isso aqui poderia ser muito bem o ar e a água. Tá? Pode ser um exemplo assim. Esse aqui é o ar. E aqui embaixo a gente tem água, certo? Quando a luz incide obliquamente na, na superfície que separa os meios, as frentes de onda não vão incidir de forma simétrica. Essa parte aqui da onda vai incidir antes do que essa parte. Ela vai sofrer um desvio, uma diminuição na sua velocidade, porque esse meio 2 é mais refringente, a luz é mais lenta aqui. Então essa parte da onda desacelera antes do que essa parte. E isso faz com que ela desvie, que ela faça este movimento aqui. E por isso que ela vai sofrer esse desvio. Se diz então que o raio se aproxima da normal. O ângulo em relação à normal diminui. Então, teta 2 ou teta 1 um, é ele é maior que teta 2. Teta 1 um é maior que teta 2. O ângulo θ entre o raio incidente e a normal diminuiu. Aqui nós temos o raio refratado pós refração e esse ângulo aqui diminuiu. Pode ver que ele está mais afastado da normal antes da refração e está mais próximo da normal pós refração. Outra coisa que a gente consegue observar é o seguinte: a velocidade diminuiu. Isso a gente não consegue ver, mas a gente sabe pela questão dos índices de refração. Mas o que a gente consegue perceber pelo desenho é que o comprimento de onda diminuiu. A distância entre duas frentes de onda, que é o comprimento de onda, está menor. Isso porque, de novo, daquela relação que está aqui no cantinho, ó, v igual a lambda f. Como o comprimento de onda e a velocidade são diretamente proporcionais, a frequência não pode mudar. Se a velocidade mudou, foi porque o comprimento de onda mudou. E como eles são diretamente proporcionais, se a velocidade diminui diminui também o comprimento de onda. A luz além de ficar mais lenta, ela fica com menor comprimento de onda. Então, o comprimento de onda λ 1 é maior que o comprimento de onda λ 2. Então, esse é o conjunto de características de uma refração de um meio menos refringente para um meio mais refringente. O índice de refração aumenta. E todo o resto diminui. Diminui a velocidade, diminui o ângulo em relação à reta normal e diminui o comprimento de onda. Vamos ver o segundo caso, então. O caso em que é justamente a situação invertida em relação ao nosso primeiro aqui. Agora a onda vai passar do meio mais refringente para o meio menos refringente. Então a sua velocidade vai aumentar. Então está aqui. Agora a gente tem o seguinte. Vamos chamar esse aqui de meio 1. Esse aqui é o meio 2, N2. O índice de refração N1 ele é maior que N2. Então o meio 1 é o mais refringente, A onda é mais devagar no meio 1. Então, invertendo os papéis aqui, essa superfície de cima, esse meio, é a água. Comparando com o nosso primeiro, né? esse aqui pode ser a água e esse aqui de baixo, o ar, a linha preta é a superfície que separa a água do ar. Então, o que vai acontecer aqui? Agora, a gente vai ver o seguinte: a onda vem, a onda incidente, o raio incidente, vem com um certo ângulo θ1 em relação ao normal. O que vai acontecer? Quando esse raio trocar de meio, essa parte aqui. Vai entrar primeiro no meio mais rápido. Então, ela vai sofrer uma aceleração. Essa parte aqui vai andar mais rápido enquanto essa parte aqui está devagar. Então, a onda vai fazer este movimento aqui. Ela vai ganhar a velocidade de maneira não simétrica. E por isso que ela vai sofrer esse desvio. Ela vai agora se afastar da normal. O ângulo θ em relação à normal ele vai aumentar. Então, do meio 1 um para o meio 2, o que vai acontecer? O ângulo θ vai aumentar. Então, teta 1 é menor que teta 2 O ângulo aumentou. Aumenta também a velocidade, porque o meio 2 ele é menos refrigente, então aumenta a velocidade da onda. A velocidade do meio 1 é menor que no meio 2. E se aumentou a velocidade pela mesma proporção, tem que aumentar o comprimento de onda. Então, o comprimento de onda 1 é menor que o comprimento de onda 2. A gente pode ver que em relação à nossa situação 1, essa situação 2 aqui, ela tem as características completamente invertidas. O índice de refração diminui e todo o resto aumenta. Aumenta o ângulo em relação à normal, aumenta a velocidade da onda e aumenta o comprimento de onda. Então vamos só organizar de novo aqui. Vamos diminuir para a gente trazer a terceira e última situação. Vamos colocar a situação 2 ali do lado da situação 1. Um. Está difícil. Aí. Aqui. O conjunto de características vai junto. Dá uma diminuída nele. Um pouquinho mais. Foi. Está aqui. Agora a gente traz a terceira situação. A gente aumenta aqui. E vamos ver o que, que acontece quando a onda incide perpendicularmente à superfície que separa os dois meios. O meio de cima tem índice de refração que eu vou chamar de N1. O meio de baixo tem índice de refração que eu vou chamar de N2. E N1 é menor que N2, ou seja, o meio 1 é menos refringente. A luz é mais rápida no meio 1. O que, que vai acontecer aqui? De novo, só para botando. Aqui é o ar, aqui é a água, dentro da nossa analogia que a gente estava fazendo nos casos 1 e 2. O que acontece agora é o seguinte. Bom, se o meio é menos refringente, o meio 1, a onda, a luz, é mais rápida no meio 1. Então, a velocidade 1 é maior que a velocidade 2. Isso aqui é o que a gente está vendo aqui, é a mesma situação do caso 1. Só que a única diferença uh, para essa situação 3 aqui é que a luz incide... Perpendicular ao meio. Ela incide sobre a reta normal, em cima da reta normal. Como a luz incide de maneira simétrica na superfície que separa os meios, ela não vai ter um lado da frente de onda que está mais rápido para provocar o desvio. Então a luz não vai desviar para um lado nem para o outro porque ela incidiu de forma simétrica. Não teve um lado que chegou antes no meio 2. Então ela passa reto sem sofrer desvio. Mas mudando a sua velocidade, e se mudou a velocidade, também muda o comprimento de onda. Se diminui a velocidade, diminui também o comprimento de onda. A única diferença dessa situação 3 para a situação 1 é que o ângulo entre o raio refratado e o raio incidente ele é igual. O ângulo θ não mudou. Nos casos em que o ângulo θ é 90 graus, não há desvio do raio de luz e essa situação 3 aqui ela pode ser lida tanto do meio 1 para o meio 2, de cima para baixo quanto de baixo para cima se a onda por acaso estivesse subindo indo do meio mais refringente para o meio menos refringente isso aqui tudo ia se inverter e aumentar o comprimento de onda e aumentar a velocidade e o índice de refração ia diminuir mas o ângulo ia ficar igual então essa situação 3 é que eu posso ler ela tanto de cima para baixo quanto de baixo para cima acontece a mesma coisa, ok? Então agora que a gente viu essas situações a gente consegue entender aquela figura que a gente comentou no início do vídeo. Vamos voltar para ela e ver o que está que acontecendo com o raio de luz quando ele está atravessando do ar para o acrílico. Eu acho que isso aqui é acrílico ou vidro, não sei. Então aqui fora é o ar, aqui dentro a luz está se propagando no vidro e de pois no ar de novo. Então repare o seguinte, aqui está a reta normal que separa a reta normal da superfície que separa o ar do vidro e olha só esse é o ângulo θ1 de incidência. Quando a luz entra no meio mais refringente, olha o ângulo, o que, que acontece com ele? Fica menor, θ2. Repare o seguinte, ó, que tem outro fenômeno acontecendo aqui também. Parte do raio é refratado para dentro do vidro, mas parte, ó, reflete. A parte reflete pela lei de reflexão. Esse outro ângulo aqui, ó esse ângulo aqui também é um ângulo igual a θ1. É o ângulo do raio incidente ou o ângulo do raio refletido. A gente sabe que esses ângulos de reflexão são iguais. Mas, seguindo na refração, então aí a luz se propaga dentro do vidro e, quando sair do vidro, olha o que vai acontecer reta normal o ângulo do raio incidente. E olha o ângulo do raio refratado. O que aconteceu? Ficou. Significativamente maior, então o ângulo diminui para depois o ângulo aumentar. Aqui é θ2, é o mesmo ângulo que esse aqui, e aqui volta a ser θ1 porque ela volta para a sua trajetória original que ela tinha lá no ar. Então, para encerrar, a gente fala da Lei de Snell, na verdade, ela tem duas partes. A primeira parte da Lei de Snell, aqui, Lei de Snell. a primeira parte diz que o raio incidente e o raio refratado estão no mesmo plano. Então, a primeira parte diz que os raios estão no mesmo plano. O que significa isso? No caso aqui, o nosso plano é o plano da tela. Isso quer dizer que o raio refratado, pós-refração, ele não vai sair e não vai saltar para fora da tela ou nem vai entrar mais para o fundo da tela. Ele vai ficar contido dentro do mesmo plano. Esse é um fenômeno de duas dimensões e não um fenômeno de três dimensões. E a segunda parte da lei de Snell é a lei matemática que rege esses fenômenos, que, eu, que me permite calcular o índice de refração a partir do ângulo de incidência ou vice-versa, calcular o, o ângulo de refração a partir dos índices de refração. A lei matemática diz que o N1 seno do ângulo 1 do raio incidente, meio 1, meio de incidência é igual a n2 índice de refração do meio 2 vezes o seno do raio refratado seno do ângulo do raio refratado n2 seno de theta 2 então aí está a lei de Snell matematicamente falando a relação geométrica que rege esses desenhos aqui que a gente viu ok por enquanto de refração era isso se tu quiser pegar um esquema com todos esses desenhos Todas as explicações que eu coloquei aqui. Tu entra lá na nossa fanpage no facebook. facebook.com.br A Tu curte a página. E aí tu vai poder pegar. Todos os nossos esquemas. Nossos resumos. Aqui. Desses vídeos e de outros também. Certo? Muito obrigado.